Grupo de Combate ao Crime Organizado e a Eletrobras Piauí deflagraram a Operação Cai na Real com o objetivo de combater o furto de energia elétrica no Piauí. Aqui em Teresina, nesta quarta-feira, o alvo foram imóveis de um condomínio de luxo localizado na BR-343, entre os municípios de Teresina e Altos. As equipes da Eletrobras fizeram essa operação hoje. Ao longo de 2016 foram feitas várias e hoje algo em torno de 10 equipes da Polícia Civil, mais umas 10 da Eletrobras, fizeram essa verificação nesse condomínio da BR-343. E com essa verificação, constatamos que nós tínhamos 15 alvos lá, além do próprio condomínio. E foram constatadas várias irregularidades. Então foram 8 pessoas conduzidas, foram autuadas em flagrante delito, estão sendo autuadas, e 2 foram presas ontem, em outro condomínio também naquela região. Então, totalizando 10 pessoas que foram conduzidas vão ser autuadas em flagrante delito. As residências são vistoriadas pelas equipes de eletricistas e engenheiros da empresa, que estão acompanhados de representantes da Eletrobras Piauí e da Polícia Civil. A gerente de fiscalização e combate às perdas da Eletrobras Piauí explica como chegaram a esses imóveis. Primeiramente foram feitas denúncias, né, dos populares, talvez moradores, né, que não necessariamente a pessoa para denunciar para a Eletrobras precisa se identificar. Então chegaram denúncias à Eletrobras e nós mandamos nossas equipes primeiro para fazer um levantamento da área e fazer a confirmação. Existiam as 15 ligações irregulares, das quais 8 incorreram em autuações das pessoas que estavam no local, mas também existiam outras irregularidades no local que nós já regularizamos, né? Então, tinham problemas também em medidores ou medidores que foram instalados e o consumidor retirou, ou o medidor estava no local, mas alguém fez um bypass, que a gente chama, né? Que é você passar energias por fora do medidor. A Operação Cai na Real autuou até o momento 10 pessoas. Este ano, 30 prisões já ocorreram relacionadas ao crime, que em alguns casos não cabe fiança. Não cabe fiança na modalidade de crime de furto de energia, naquela modalidade mediante fraude, quando a pessoa utiliza de algum artifício para manipular o medidor de energia de forma a ludibriar a empresa Eletrobras. Esse caso aí vai ser furto qualificado e não caberá fiança.